esse álbum lançado em 1992 brasileiro é um dos mais importantes feito por Sérgio Mendes logo ele que já havia gravado nos anos 60 um disco instrumental fundamental dentro da discografia brasileira né o, o disco que ele fez com o bossa rio uh, um grande álbum uh, logo ele que também gravou lá nos anos 60 o disco né o, o, o herbie Albert né? O disco em que o, o Herbie Albert, grande músico, apresenta o seu trabalho através do selo I Am, né? E logo ele que depois gravaria também o Timeless com produção, né? Com coprodução do Yon, do, do Black Eyed Peas. Então Sérgio Mendes, um grande artista com grandes trabalhos, mas esse trabalho em particular ah, diz muito sobre ser brasileiro em alguns momentos ou talvez no momento que a gente vive agora Meu nome é Jean Mafra, sou músico, sou DJ, sou produtor musical, pesquisador e não sou nada disso também. Só vou enganando os enganados. De qualquer maneira, aqui nesse canal, o meu canal em que eu coloco as minhas músicas, meus videoclips, é, eu estrei essa série recentemente uma série produzida pela o Belvedere Filmes em que a gente conta um pouco da história da música brasileira, conta a história de artistas, de canções e atravessa tudo isso pelos acontecimentos em torno do país naquele momento. Para além de tudo isso, né, o lado A e o lado B da música, a gente também tem, ainda no meio disso tudo, eu. Né, eu acabo contando um pouco de como foi viver alguns daqueles momentos, de que maneira aqueles momentos históricos, aqueles discos, acabaram influenciando a minha vida. Espero que você se sinta tocado por esse tipo de estratégia de contar uma história. E espero que você também entenda que a gente aqui está em processo. Né, a gente mudou o nome da série começou como Discos, Canções e Histórias e agora é Discos e Histórias então a gente vai mudando um pouco da linguagem tentando alcançar mais público fazer a coisa com mais qualidade e fazer a coisa também que seja leve divertida para a gente mesmo poder se dividir se divertir no percurso na caminhada vamos falar do Sérgio Mendes agora esse álbum, o álbum Sérgio Mendes e Bossa Rio, né? Bossa Rio, né? Um disco que ficou muito conhecido lá fora, um disco influenciado pela música instrumental de fora do país, pelo jazz, né? Mas também um disco que mudou a música instrumental brasileira, né, chamado de hard bossa. Então esse disco foi lançado ah, na primeira metade dos anos 60. Depois a gente teve logo na sequência o um Golpe, o um Golpe de 1964. E Sérgio Mendes era alguém despolitizado até, mas havia nascido o filho dele e ele mandou um telegrama para um compadre seu, né, um, um, um amigo, e nesse telegrama o Sérgio Mendes ah, falava de fraldas, falava de, de leite morno, falava do bebê, brincava poeticamente ali. Isso foi em abril, pouco depois do golpe, e, e ele recebeu então uma visita, né, dos militares levaram ele para depor, porque queriam esclarecimentos a respeito do que ele dizia naquele telegrama. Ele ficou é, assustado, né, e com razão, e logo pensou, intuiu aqui: se eu que fiz um telegrama para alguém conhecido meu, dizendo algumas coisas de maneira poética, fui é, né, inquirido a respeito do que queria dizer, se estava tramando alguma coisa, uma contra-revolução. Imagine aqueles que são mais politizados e tudo mais e de fato o país foi ficando uh, cada vez mais difícil nos anos seguintes. mas Sérgio Mendes ainda no ano de 1964 partiu, foi para os Estados Unidos. Lá tocou com bastante gente e no ano de 66 lançou um álbum bastante importante na discografia dele, na discografia internacional, porque foi um álbum que fez muito sucesso, e também na discografia brasileira. Embora seja um disco todo produzido nos Estados Unidos, é um disco muito brasileiro. É esse álbum aqui, né? o, o disco dele com o Brasil 66, lançado pela, pelo selo I Am, do Albert, né? o, o Herbie Albert, que tinha o Tijuana Brass, um grande músico, trompetista norte-americano. E esse disco fez, fez muito sucesso. A música, mais que nada, emplacou e, e até hoje é tocada por DJs, tanto na versão de 1966, quanto na versão uh, revisitada pelo com Black Eyed Peas em 2006, quanto na versão nas versões remixes que ela recebeu, né? Então um, um álbum exemplar. Nos anos 70 e nos anos seguintes, o Sérgio Mendes lançaria muitos discos, né? Esse aqui já é nos anos 70. A gente tem aqui o Equinox logo depois saiu esse álbum, né? Esse disco aqui tem Fun the Hill um grande álbum, o um álbum que foi censurado nos Estados Unidos. Aqui eu tenho a versão que tem os mamilos, né? Porque na verdade a capa do disco é são eles sobre o corpo de uma mulher, né? Eles falam isso no documentário sobre Sérgio Mendes, né? Tem os mamilos foram. Mamilos polêmicos. Tem esse disco, um disco fantástico, gosto muito desse disco. O disco dele uh, que tem Don't You Worry About a Thing, do, do Steve Wonder. Melhor versão está aqui nesse disco. Vocês que me perdoem, Steve Wonder é fantástico, mas. Né? Esse outro álbum aqui, o Luca Around, também fez muito sucesso logo na sequência ali. Ele nunca deixou de gravar, diga-se de passagem, música brasileira, né? o melhor da música brasileira estava sempre nos discos do Sérgio Mendes. Fazendo uma coisa mais pop, algo que de algum modo se relacionava até com uma coisa tropicalista, embora não conceitualmente, mas apenas de visitar o cancioneiro brasileiro de uma maneira mais pop. Né? Então Sérgio Mendes nos anos 80 continuou fazendo um certo sucesso, emplacou um hit em 83, está uh, passando o nome aqui embaixo, e em 84 colaborou com a trilha oficial das Olimpíadas de Los Angeles, né, as Olimpíadas que aconteceram nos Estados Unidos. Então, nos anos 80, ele, dentre as coisas que ele produziu na segunda metade, ele produziu esse álbum para Sarah Volgan, uma grande cantora de jazz, uma das minhas preferidas, aliás. Sarah Volgan gravou esse álbum com o Sérgio Mendes, e é um álbum que tem assim participações estelares, né? Um disco que tem arranjos do Doricaimi, né? A gente tem aqui o George Duke, a gente tem uh, Paulinho da Costa, Hubert Laus, flautista de jazz incrível, então muita gente boa trabalhando nesse álbum. Mas infelizmente esses discos que o Sérgio Mendes produziu, gravou para si e para outros nesse período, são discos que têm muitos teclados, são discos que de alguma maneira têm aquela carga ruim dos anos 80, são plastificados vou usar um termo que talvez não seja o mais apropriado mas um termo que pode de algum modo definir o que foi aquilo. Então, no ano de 1991, ele inicia a produção de um novo álbum. Um tempo antes, ele conta no documentário recebeu a ligação de madrugada, às duas da manhã, de um cara que ele não conhecia, um cara deslocado que começou a cantar para ele no telefone, ele dizendo amigo, aqui é duas e meia da manhã, o que está acontecendo? E era o Carlinhos Brown. Ele conheceu o Carlinhos Brown logo na sequência, foi até a Bahia, ficou impactado. Com os músicos ah, tocando lá e resolveu gravar um álbum. Esse álbum que saiu pela Electra, a gravadora norte-americana, né? então esse, esse disco saiu em 92, em um período em que o Sérgio Mendes não era mais tão lembrado, né? fazia já um bom tempo que ele vi, havia alcançado o seu maior êxito, é, já fazia inclusive nove anos desde o seu último sucesso lá nos anos. 80. Então Sérgio Mendes lançou Brasileiro, um disco que de alguma maneira colocou ele no universo da world music, aquilo que vinha sendo desde meados dos anos 80 chamado de world music, que juntava artistas tão diferentes como Yuseon andu, o Paul Simon, o Peter Gabriel o Leid Smith Black Mambazo, ou Milton Nascimento, uh, Sting. Então tantos artistas distintos estavam se relacionando com públicos distintos no mundo inteiro, estavam sendo apresentados através de um gênero, que não era exatamente um gênero, mas um ajuntamento. Então Sérgio Mendes lança um álbum que se relaciona, que se encaixa dentro desse perfil, ao mesmo tempo é um disco muito brasileiro, um disco que tem como colaboradores como ah, compositores do álbum tanto Ivan Lins e Vitor Martins, uma dupla de êxito comercial no Brasil, ao mesmo tempo uma dupla que construiu uma carreira ligada a algo mais formalista, jazzificado, vamos dizer assim, ah, sem qualquer julgamento de valor para o trabalho de Vitor Martins e Ivan Lin são dois grandes compositores. Né? Aqui tem também ah, canções de Ginga e Aldir Blanc, olha só essa dupla, que estava começando a sua parceria. Né? A música Esconjuro seria é, a regravação aqui, na verdade, porque ela havia sido gravada no ano anterior pela Leila Pinheiro, um, um grande disco de 1991. E a gente tem algumas canções de Carlinhos Brown, Carlinhos Brown se revelando para o mundo, Carlinhos Brown que havia começado lá nos anos 80, trabalhando no, na banda de Luiz Caldas, depois foi tocar com Caetano Veloso, emplacou um hit em 89, a meia lua inteira, em 90 fez uma excursão pela Europa com João Bosco e João Gilberto, então ali... Carlinhos Brown começava a dar as cartas dos anos seguintes. Carlinhos Brown criaria em 93 A Timbalada, em 94 seria uma das estrelas do disco Cor de Rosa e Carvão da Marisa Monte, como compositor, como arranjador, como músico. Né? E em 95 seria co-criador de um dos maiores hits daquela década no Brasil, a música Uma Brasileira, composta por ele e por Herbert Viana. E no ano de 96 lançaria um grande álbum da sua carreira, o disco Alfa Gama Betizado, um álbum incrível, um álbum do qual eu ainda pretendo falar um dia. De todo modo, além desses compositores, havia ainda uma dupla inusitada, João Bosco e Belchior fizeram as Senhoras do Amazonas. A canção foi gravada por Sérgio Mendes aqui. Né? O disco saiu em 1992 e revelou ao mundo. Um Brasil miscigenado, um Brasil é, bonito de se ver, um Brasil. A, a gente tem aqui uma pintura do Heitor dos Prazeres, né? um compositor negro, artista plástico, e um Brasil que a gente queria acreditar, um Brasil que a gente queria amar, um Brasil que a gente queria que fosse visto lá fora. Todavia, entretanto, porém, esse país não era exatamente o país que nós vivíamos, não era o país. Que as notícias para fora daqui repercutiam. Né? A gente tinha, no ano de 1992, um presidente que se descobria muito corrupto, né? envolvido num, num, num esquema de corrupção. Ele acabou renunciando às vésperas do seu, do seu impedimento. Né? Foi quando a palavra impeachment virou moda. Nós tivemos os caras pintadas na rua e toda. Aquela, aquele estardalhaço midiático, né? a mesma mídia que colocou Collor no poder, né? era o presidente de então, o tirou de lá. A gente teve também uma tragédia na televisão brasileira e na vida social brasileira: a morte da artista é, Daniela Pérez, filha de uma autora de novela. Durante as filmagens de uma novela, ela foi brutalmente assassinada e isso comoveu o país. Né? Não esqueçamos. Que naquele período o Brasil não estava gostando muito de si por esses fatores também, porque a gente tinha a economia quebrada, a gente tinha uma alta taxa de desemprego e a gente teve também em 92, em novembro, uma tragédia uma tragédia que repercutiu mundialmente, né? Foi o massacre do Carandiru, 111 presos assassinados brutalmente pela polícia. E no ano de 91, a gente estava falando de, de 92, aliás, no ano de 92, a gente estava falando a respeito da novela, né? a novela que estava no ar na época. A gente tem aqui de corpo e alma, né? a trilha sonora internacional. Um dos grandes êxitos daquele ano foi a música Rhythm is a Dancer do Snap. Né, talvez o maior sucesso comercial, musical daquele ano no país. Então a gente teve também o, o estouro de Daniela Mercury, o que de alguma maneira é, pode ser ligado ao disco do, do Sérgio Mendes, em virtude de que a Daniela Mercury representa esse Brasil também com vontade de ser feliz, esse Brasil miscigenado, esse Brasil baiano, alegre, feliz, colorido. Receptivo. Dentro desse cenário todo a gente tinha brasileiro, o disco do Sérgio Mendes, que revelava para nós mesmos o quão coloridos felizes, o quão misturados e enriquecidos com essa mistura poderíamos ser e talvez um dia sejamos. O disco do Sérgio Mendes. Chegou para o Brasil em um momento muito triste. Então, a gente vive hoje ah, um país também colapsado economicamente são mais de 14 milhões de desempregados. A gente tem aí números afrontosos de mais de 520 mil mortos pela Covid. Ah, um governo que abandonou o país, um governo que vem sendo emparedado por denúncias terríveis né? e finge não ver. Então, a gente tem uma grande mídia tentando de alguma maneira emparedar esse governo, a gente tem as instituições todas fragilizadas, é um momento também muito difícil. Infelizmente, agora nesse momento, pelo menos por enquanto, eu não vislumbro nenhum álbum que tenha o poder de síntese desse brasileiro, de mostrar para a gente que esse país é capaz de muito mais, que nós somos capazes de muito mais. Então, já que eu não encontro nenhum disco do agora que tenha essa potência, a minha sugestão é que você ouça Brasileiro de Sérgio Mendes.